Boa noite. Deus abençoe e guarde a sua vida. Nessa oração da noite, eu tenho uma direção de Deus para você. Algo da parte do Senhor muito especial, porque Deus, ele descia ao entardecer do dia, ao crepúsculo, para falar com a criatura. Deus te fez com as mãos dele, com muito amor. Assim como a Adão, nós também somos objeto do amor de Deus, a imagem e semelhança dele, fomos criados. E eu tenho algo para falar para você da parte de Deus. E também quero orar pela sua vida. Hoje eu gostaria que você colocasse aqui nos comentários o seu primeiro nome. Por quê? Porque eu quero orar hoje, especialmente depois, né, que desse vídeo, por você, pelo teu nome. Coloque seu primeiro nome e eu quero orar por você. Coloque, porque depois, quando eu ver os comentários, aqui embaixo você pode escrever nos comentários. Eu quero orar nome a nome. Eu quero interceder pela tua vida. E eu tenho convicção que Deus fará coisas grandes sobre a tua vida. Escreva aqui nos comentários o seu primeiro nome. E o que eu gostaria de falar da parte de Deus? Eu gostaria de dizer para você da parte de Deus, para acalmar a tua alma, aquietar o seu coração. O Senhor está preparando todas as coisas para você. Lança a tua ansiedade sobre o Senhor, as tuas preocupações, as tuas petições e descansa no Senhor. Confia no Senhor, porque tudo que você entrega e confia na mão do Senhor, Ele vai fazer. Afinal de contas, sem o Senhor não podemos fazer nada. Então, que tudo que você precise seja conhecido diante do Senhor através da oração. E eu tenho uma palavra de Deus para você como resposta e como direção sobre a tua vida. Evangelho de João, capítulo 14, versículo 1, diz assim: Não se turbe o vosso coração. Crede em Deus, crede também em mim. Ou seja, não se turbe o vosso coração. Não fique preocupado, agitado. Não fique desesperado. Não tenha medo. Deus está com você e está vendo toda a situação. Crede em Deus, tenha fé em Deus. Deus é maior. Deus vai agir. Deus é o Deus do impossível. Deus é um Deus maravilhoso. É um Deus que abriu o mar. É um Deus que desceu fogo do céu. É o Deus que derrubou muralha. Deus é o Deus que abriu o Rio Jordão. Deus é um Deus que fez nação derrubar gigantes. E esse seu gigante não vai prevalecer. Crê no Senhor Jesus. Crede no Senhor, estará seguro. Crede nos profetas, crê no que eu estou te dizendo, na palavra. E vai prosperar e vai dar tudo certo, em nome de Jesus. O versículo 6 diz assim: Disse-lhe Jesus, Eu sou o caminho, a verdade e a vida. Ninguém vem ao Pai senão por mim. Jesus diz, eu sou o caminho, ele é a direção, ele é o eu sou, o todo-poderoso, o suficiente para todas as coisas na sua vida. Ele é a verdade e a palavra dele é a verdade, então vai dar certo. E ele é a vida, não é a morte, ele é vida. Então ele te dá vida, ele te dá vigor, ele te dá força. Ele levanta você nesse momento. Receba a força do Senhor aí, em nome de Jesus. Creia, creia. E tudo vai dar certo, em nome de Jesus. Amém?
Eu vou orar por você esta noite para que tudo dê certo. Quero ser a intercessora da sua vida. Quero cuidar de você em oração esta noite. Mas antes de orar, eu gostaria de pedir que você compartilhasse agora já essa oração e voltasse aqui para o vídeo. É aqui embaixo, compartilhar, pelo WhatsApp, escolha pelo menos 5 pessoas que você ame. 5 pessoas que você ame e que te considere. Abençoa elas também com essa oração, porque tudo que a gente planta, a gente colhe. E eu tenho convicção que você vai colher bênção do Senhor. Compartilhe agora, compartilhar pelo WhatsApp com 5 pessoas e volta para mim aqui nesse vídeo, porque eu quero orar por você. Agora eu vou orar por você. A oração é uma forma de cuidar, uma forma de amar, uma forma de se doar. E eu quero agora cuidar de você em oração, para que tudo dê certo, para que Deus venha responder o teu propósito de fé. Senhor, em nome de Jesus, eu oro agora e intercedo. Visita, meu Pai. Visita os sonhos, os propósitos, as petições. Senhor, eu intercedo pela causa dela. Eu intercedo por cada nome que está escrito aqui embaixo, no comentário. Por cada um, meu Deus, que está na fé aqui comigo, seja ligado na terra e no céu a vitória. Meu Pai, vá à frente. Meu Deus, preparando todas as coisas, trazendo, Senhor, o milagre, vá colocando, meu Pai, no caminho a Tua vontade. Senhor, toca nos corações de pedra e transforma em coração de carne. Meu Deus, que haja união sobre essa casa, que haja paz nesse trabalho. Vá à frente, Senhor, quebrando todo o mal. Meu Pai, nós contamos contigo e certa da vitória, eu entrego, Senhor, em tuas mãos essa vida, em nome de Jesus. Receba do Senhor agora a paz. Receba agora também o alívio. A certeza que Deus te ouve e também te atende. A partir de agora, tenha paz em si mesma. Receba tranquilidade no seu coração. Tenha uma noite abençoada, uma noite de paz e de descanso. Porque a palavra de Deus diz que nós devemos deitar e dormir o sono do justo. E dormir em segurança, porque Deus está conosco. Então receba essa paz e receba a presença de Deus para que você possa dormir em paz e em segurança. Deus abençoe a tua vida e te guarde em nome de Jesus.